Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Trai, vídeo novo aqui no canal do Might. Vou estar trazendo pra vocês aqui hoje Battlefield 1. Você sabe muito bem que o Might gostava de jogos de FPS, de COD, de Battlefield, de outros jogos aí de FPS, então resolvi trazer o Battlefield 1, que eu acho que tem muito a ver aqui com o canal do Might. Eu também gosto bastante de Battlefield, tá? Antes de começar aqui essa gameplay, eu gostaria de falar um pouco aí sobre o projeto que o pai do Might tá fazendo em parceria com a Controle 2, que é a Liga do Might, tá? O que seria a Liga do Might? A Liga do Might vai estar reunindo diversos youtubers gamers aí que produzem vários conteúdos diferentes aqui pro canal do Might, para poder estar mantendo o canal vivo e também para poder realizar um sonho dele, que era pegar todo esse dinheiro que ele ganhasse com o YouTube, com os vídeos, e tá doando pro Médicos Sem Fronteiras. Eu particularmente fico muito feliz e honrado de estar fazendo parte disso e gostaria de agradecer muito aí ao pai do Might pela iniciativa, beleza? Vamos lá, então. Eu vou jogar aqui um modo multiplayer no Battlefield e irei mostrar para vocês toda a minha não habilidade dentro do jogo, tá? Não sou um dos melhores jogadores de Battlefield, mas o importante aí é se divertir. Então, se você gostar do vídeo, se você quiser ver mais vídeos aí, se inscreve aqui no canal do Might, que vai ter diversos youtubers com diversos estilos de jogos aí. Compartilha com seus amigos, deixa o like, comenta. Mano, divulga aí no Facebook, no seu Twitter, no WhatsApp, em tudo que vocês puderem, beleza? Vamos lá então, senhores. Pelotão cheio. E agora? Eu tenho que criar um pelotão. Criei um pelotão, eu tô sozinho no meu pelotão. Exatamente. Vamos lá então, vou mostrar pra vocês aqui, como eu falei, toda a minha não habilidade no Battlefield 1. Cadê? Ai, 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 meu Deus, eu já tô tomando tiro, Não! Não tô ainda não, mas vou começar já já. Eu tô ouvindo só a bala passando no meu ouvido aqui. O kit sentinela está disponível perto da sua localização. Tá bom, o que que seria o kit sentinela, amiguinho? Eu não sei. Aí, ó, coloquei a masquinha de gás aqui pra bandidão mal. Cadê? Eu não tô vendo ninguém. Ali, ali, ó. Ai, ai, tem dois ali. Corre, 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 corre. Vamos vir por aqui, dá a flanqueada. Flanqueou, passou. Cadê o cara? Como que não morreu? Beleza, vamos atrás dele. Vou matar esse cara aqui. Nossa, que susto, velho. Cadê ele? Ué, sumiu. Correu, foi embora. Aqui, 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 ó. Ah, meu Deus. Olha lá, lá, quer ver, ó, tá em cima, olha lá. Vamos ver se tem alguém aqui nessa casa aqui. Com certeza deve ter, ó. Ó. Com certeza, cadê? Aqui, ó, o cara aqui, ó. Toma. Viu como é que é bom ficar, ó. Vou ficar aqui em cima aqui também, igual eles estão fazendo, ó. Que você tem uma... Você tem uma visão dos caras, olha lá, ó. Ai, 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 ai. Os caras me veem aqui também, né? Olha lá, ó. Pra onde você tá indo, amigo? Não, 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 me atira não, não me atira não, por favor. Eles estão... Aqui é do meu time, eles estão vindo então do deserto, olha lá, ó. Matei, boa, boa. Padrão, padrão. Cadê? Cadê o resto dos caras? Ó, tem alguém vindo aqui, tem alguém... Ai, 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 jogou a bomba aqui, jogou a bomba aqui. Ah, vem aqui não, meu filho. Ô, tá de brincadeira? Você acha que eu não ouvi? Eu sou surdo agora. Tem alguém aqui. Tem alguém aqui. Vamos descer dessa casa aqui. Essa casa aqui já tá manjada. Os caras já estão vindo aqui pra querendo me matar. Ai, tem um sniper lá, ó. Tem um sniper, velho. Um sniper de elite, atirador de elite. Vamos lá. Ai, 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 ai. Ah, mano, ah, oh, meu Deus. Olha, olha lá, olha lá, olha lá onde que os caras ficam. Ó, olha lá, ó. Tomou 60 de dano. Morreu. Quer ficar de camper? Nós vamos ficar de camper, então. Já que é pra ficar de camper, então vamos ficar de camper. Cadê os caras? As casinhas, lá, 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 ó. Lá em cima tem um lá, ó. Nossa, errei. Como que não pegou esse tiro? Ai, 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 ai. Ali, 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 ó. Ferrou, ferrou, ferrou. Corre, corre, corre. Ah, mano. Eu sei que tem uns... Ai, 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 ai. Ali, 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 ó. Toma. Vai morrer, vai morrer. Ele tá com 2 de life, velho. Levanta aí pra você morrer logo. O foda é que se eu ficar aqui agora, eu tô ferrado, né? O cara vai querer me matar, mano.
Mas vamos voltar aqui, a gente é vida louca mesmo. Cadê ele? Foi embora? Ah, então tá bom. Ai, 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 ai. Ah lá, ah lá. Ai, meu Deus, cara. Olha onde que o cara fica, deitadinho. Você é burro, cara. Viu, ó. Aqui vai a gente achar uns caras, ó. Cadê? Deve estar pra lá. Vamos descer. Desce, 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 desce. Vamos avançar aqui, ó. Ah, eu tô tomando tiro da onde, gente? Eu não tô nem vendo. Corre, corre, corre. Morreu. Entrei. Já entrei flanqueando. Vamos entrar nessa casa aqui. Eles querem ficar escondidos, querem ficar de... Ah, ali, eu vi mais um ali, ó. Eu vi um ali, eu vi um ali. Nós quase ganhamos. Calma, a gente vai ganhar, a gente vai ganhar. Tenho fé, tenho fé. Só ter fé. Vai. Tem alguém aqui em cima? Não, não tem ninguém aqui em cima, não. Tá por aqui, ó. Olha o cara aqui, ó. O cara aqui, ó. Matei. Abre a porta. Tem alguém por aqui também. Um time inimigo. Tô ouvindo ruídos, tô ouvindo ruídos. Não, é o time inimigo. É meu amigo, é meu amigo. Tudo bem. Se quiser morrer aí, beleza. Nossa, ainda não tinha morrido, velho. Acredita? Olha o cara ali, tristão ali na C. Ai, nossa senhora. Da... Ah! Mano, eu achei que o cara tava morto. Porra, pelo amor. Vamos lá. Cadê ele? Ele tava aqui agora. Será que se jogou do penhasco? Ah, ele ali, ó. Ah lá, como é que... Eu fui promovido, muito obrigado. Satisfação, Aspira. Ainda ganhei aqui, ó. Título de guerra recebido. Tá bom. Satisfação, satisfação, Aspira. Rapaz, tá destruindo tudo aqui, meu Deus. Nossa, esse aqui eu pinei, esse aqui eu pinei. Eu acredito. Cadê, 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 cadê? Puxa, senhores! Ai, agora eu tô tomando um tiro da onda. Aí, acabou. Vitória, vitória! Ganhamos, senhor! Fiz muita coisa, não fiquei quase nada, ó. Não, pelo menos fiquei 8/6. Fiquei positivo, né? Uma vitória aí bem merecida aqui, uma gameplay muito bacana aqui pro canal do Might. Eu vou finalizar o vídeo por aqui, eu espero que vocês realmente tenham gostado. Se gostou, deixa o like aí, se inscreve aqui no canal do Might, que vai estar saindo vários vídeos aí de vários youtubers, como eu falei pra vocês, beleza? Muito obrigado a todo mundo que assistiu, valeu e até a próxima!